batia no sino, o povo da cidade vinha tudo, sabe? Pra ver os trens de passageiros passar. A gente já tinha, assim, aquele horário que o trem chegava, né? A gente vinha aqui na estação e perguntava. Então era aquela venda aqui naquele horário, era um movimento danado. Era café, era biscoito, era mandioca cozida, era bolo, era requeijão, era doce. Voltar não volta, não. Acho que o trem não volta, não. Você acha que volta? A camada veio aqui e me perguntou, rapaz, vocês documentaram isso aqui ainda não? Eu falei, rapaz, eu não tenho como documentar porque eu sou um documento, sou filho de ferroviário, né? E quantos anos vocês acham que eu tenho? Nós estamos em 2006, 96, né? Tem hora que a vez até eu fico recordando os companheiros meus que trabalham comigo na rede aí, morreu tudo já, ó. Tirei o capim com a mão e chupei aquela água. E tô aqui até hoje. Nós precisamos desse trem, continue rodando aqui para sempre. Essa linha não pode mudar. Magé roda trem há 152 anos. 1º de maio de 1854 rodou o primeiro trem entre Mauá aqui e Raio da Serra, do lado de Capela Serra Petrópolis. Eu lembro disso tudo, senhor. Lembro disso tudo. E você não lembra, lembra?